Salve, salve, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Uma Pontes aqui, mano, chegando pra trazer mais um vídeozão de Free Fire. Se você ainda não for inscrito, já se inscreve aí e ativa a notificação. Deixa aquele likezão pra fortalecer e vamos pras novidades que tá chegando aqui no Free Fire. E tem novidade muito top aí, que é a chegada do novo emote da Indies, que eu vou estar falando nesse vídeo aqui também, que é o quadradinho. Aí fica ligado aí, fica esperto. E pra você que tá querendo ganhar uma grana extra, mano, primeiro comentário fixado, dá uma assistida nesse vídeo aí que tá muito top, que você vai estar sabendo como você ganhar uma grana muito fácil aí com o verdadeiro jogo do foguetinho, mano. É isso mesmo, jogo do foguetinho. Dá uma olhada lá nesse vídeo que tá muito da hora. Vamos lá, galera. Hoje chegou aqui no dia 27, tá? Vai de hoje até o dia 3 de julho, o centro de reciclagem trazendo aí, né, mano? Como sempre, uma skin reciclada, né, mano? Que é essa skin aqui, muito da hora. E também esse novo emote que tá chegando aqui também, tá? Esse evento, ele traz uma novidade que é o 50% de desconto na segunda e na terceira tentativa, começando com 3 diamantes esse evento, beleza? Vamos dar uma olhada aqui nesse evento, que tá muito bacaninha também por conta desse emote. Lembrando que nesse evento aqui você pode estar trocando aí, ó, tanto um item por token, caso você queira trocar aí, né? Caso você não queira o item, você pode trocar por token. Por exemplo, aqui tem esse pet pandazinho aqui, ó, que é a skin do panda. Vamos supor que se eu não quisesse ele, bastava eu clicar aqui e trocaria ele por 2 tokens, tá? Então, mas isso aqui você tem que trocar antes de você jogar, beleza? Eu tenho 17 diamantes, vou mostrar aqui pra vocês como é que funciona. Vamos supor, aqui eu tenho 3, aqui tem 8, beleza? E aqui tem os outros tokens, tá? Então vamos supor aqui, por exemplo, essa caixinha que eu não queira esse tipo de diamante. Então eu vou marcar, mas só que é só por um token, então não compensa, melhor deixar o tipo de diamante. Essa aqui também é só por um token, não compensa, melhor deixar a caixinha, beleza? Mas caso você queira trocar, é só clicar ali. A premiação aqui dentro, nós temos aqui os tokens, né? Com 10 tokens você pode pegar essa skin, com 9, com 8 aqui e tal, e assim vai. Essa é a premiação que tem aqui dentro, beleza? Mas o interessante é o emote, né, mano? Você pode trocar só ele, só pode pegar ele aqui dentro. O primeiro giro, né, tá por 3 diamantes, 66% de desconto. Vamos girar aqui o primeiro. E lembrando que a cada giro vai aumentando, tá? Ele não é, ó, eu ganhei, eu posso escolher uma das recompensas que tava ali dentro. Ou pacote ou token cube. Eu vou escolher, claro, o pacote, porque a chance de eu conseguir coisas lá dentro é bem melhor do que só um token, né, mano? Com um token eu não vou conseguir nada, beleza? E agora, 9 diamantes, tá? Aqui já tá com desconto de 52%. E o terceiro giro, agora, ó, posso escolher também a skin do Pet Panda ou 2 token cubo. Claro, a skin do Pet, né, mano? Não sou besta, né? E aqui, o terceiro giro agora ainda com o último desconto de 51%. Aí daí pra frente já vai ser sem desconto, beleza? E vai subindo o preço. Ok? Então aqui com a quantidade de diamante que eu tinha aqui pouquinho, eu consegui esses dois aqui, beleza? Comenta aí se você já conseguiu alguma coisa, beleza? Vamos mais aqui pra frente, recarga da Poça Efetiva, que chegou e tá terminando hoje, o último dia pra você tá pegando essa skin aqui da Poça. Você fazendo 500 diamantes de recarga, você pega ela e 2 tickets de diamante. Além disso, também já estamos aqui com o evento da Anitta. Muita gente também está se perguntando quando que vem a Anitta para o jogo, mano. A Anitta vai chegar, aqui embaixo tá falando, ó. É, a patroa estará disponível de graça no jogo no dia 2 de julho, entre meia-noite, né, meia-noite e 1, até as 23h59. Então, somente no dia 2 de julho que você vai estar pegando aí a Anitta. Então, se você tem vontade de ter essa personagem aí no seu Free Firezinho, mano, então não esquece de entrar dia 2 de julho, beleza? E ainda falando sobre a Anitta, vai estar chegando aí, né, o emote quadradinho da Anitta, que é esse que está aparecendo aí, tá beleza? Amanhã também chega, amanhã dia 28, vai chegar a pré-venda do passe de elite e também, né, a chegada desse emote aí que você vai estar pegando, bastando jogar 40 minutinhos de Free Fire aí você consegue pegar esse emote, mano, muito da hora, né? Lembrando que o personagem, mais uma vez, só vem dia 2 de julho, beleza? Mas só que tem um detalhe, mano, vai ter uma meta pra gente pegar ele. Será que a gente vai bater essa meta? Mano, que meta é essa, né? Se inscreve aí no canal para você não perder o próximo vídeo que eu vou estar falando a respeito dessa meta aí, beleza? Vamos mais para frente aqui. E aqui tem a Força de Redenção, né? Que chegou aí dia 25, vai até o dia 9. Também temos o Trocando Tiro Certo. Galerinha, aqui dá para você pegar tudo muito fácil. Na minha conta principal eu já peguei tudo. E agora eu vou começar a pegar aqui na secundária, tá? Para você pegar, mano, joga a partida clássica. Sobreviva 5 minutos. Ah, mas eu tenho que cronometrar o tempo durante 5 minutos? Não, meu filho, é muito fácil. Você cai na partida, presta atenção na área azul. Quando a área azul sumir, você pode também sumir da partida. Você pode se auto-eliminar aí, vai no barril, fica dentro do gás, joga uma granada, segura uma granada na mão, tá? Se auto-elimina com 5 minutos, tá? Ou seja, quando a área azul sumir,
você já pode se eliminar, que vai dar os 5 minutos certinho, mano. E aí você já coleta 2 tokens. Pode pegar mais do que 2 tokens? Mano, eu testei aí vários métodos, todos estão só dando 2 tokens, tá? Então é melhor na clássica, porque se você vai trocar aquele modo redenção, às vezes demora mais do que 5 minutos. Se você vai no modo CS, às vezes dura até 10 minutos, né, a partida. Então é melhor no modo clássico, você tem controle ali do tempo, beleza? Então esse aqui no tiro certo. E a tropa da patroa, lembrando que a gente pode coletar aqui 2 personagens, né? Caso você ainda não pegou, você pode deixar para pegar amanhã, que aí você vai pegar 3 personagens aqui para você testar durante 3 dias, beleza? E aqui na troca da tropa da patroa, se você estiver acima do level 10, você vai pegar a Shani aqui, ó, totalmente de grátis, a personagem da Shani, beleza? Que ela faz a reciclagem de armadura, mano. A habilidade dela é essa aqui, ó. Durabilidade depois do abate. Você matou alguém, a sua armadura sobe um level, mano. Se você tiver coletivo, mas conseguiu ganhar de um, você já consegue aí level 2 da sua armadura, seu colete 2, beleza? Ou capa 2, tanto faz, mano. E é isso. Vamos ver o que tem mais aqui. Por enquanto é só isso, moçada, que chegou aqui no Free Fire. Lembrando para você não se esquecer de se inscrever aqui no canal, ativar as notificações para você não perder os próximos vídeos. E se você não tiver diamante, mano, assiste o vídeo aí do primeiro comentário fixado. Baixa o aplicativo, faz o cadastrozinho lá que eu te garanto que você vai conseguir pegar uma graninha bacana, beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem lindos com Deus. E eu fui, galera. Valeu!